Aqui é o Parque das Águas de São Lourenço, Minas Gerais, Brasil. E nós temos aqui uma academia ao ar livre, que todas as pessoas só pagam a entrada do parque e podem usar todos os aparelhos de ginástica. Que Jesus seja louvado e todo mal acorrentado. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.